Acende. Então vai. Vai, puxa. Então já é aí, ó. Isso é batalha dos prazeres e não faz pelo moleque. O que que vocês querem ver? Isso é batalha dos prazeres e não faz pelo moleque. O que que vocês querem ver? Mais uma, vai, me der. Parceiro, e agora na moral? Você é o motivo desse aqui, com esse instrumental, tá vendo? Pedrinho, acaba com você, tá vendo que você pode me chamar de rei? Levanta o mic na moral, pô. Tu sabe segurar. Ai, mano, se não posso ver. Família, barulho pra batalha, família! Barulho pra batalha, família! Certo! Família, do meu lado esquerdo eu tenho meu mano MDN, certo? Do meu lado direito eu tenho meu mano Pedrinho, certo? Só quem preferiu a rima do Pedrinho, levanta a mão e faz barulho, por favor! Certo? Só quem preferiu a rima do MDN, levanta a mão e faz barulho, por favor. MDN. Pedrinho. É isso, aperta a mão do amigo. Pedrinho pra próxima fase. Muito barulho pro MDN, tá ligado? O menor tá fazendo um bagulho diferente, o menor agora tá pensando antes de rimar, tá ligado? O menor tá com a dificuldade dele, mas a dificuldade dele agora é pensar. Importantíssimo.